Feijão macunde com farinha em Angola, feijão preto com farofa no Brasil. Feijoca grande pra cachupa Cabo Verde, feijão branco não é pedra preciosa. Feijão frade lá na Tuga embarrado, feijão quitande lá no Bengolo Quiza. Feijão que pico lá na ilha de Luanda, a imagem dende lá na banda está aqui, oh, oh. Muleno, undam saia, colene, undam saia, coleno, undam saia. Feijão macunde com farinha em Angola, feijão preto com farofa no Brasil. Feijoca grande pra cachupa Cabo Verde, feijão branco não é pedra preciosa, feijão frade lá na tuga embarrado.